população de Idugu agradece o esforço empreendido pelo governo de Moçambique com a parceria do Japão, pela maternidade que temos, que poderá beneficiar a cerca de 9.989 habitantes que percorriam a cerca de 10 km à procura de serviço de saúde. Estamos bem, estamos felizes também. Andamos na canoa todos os dias, nos animava. Ficamos muito admirados. Como assim agora, já temos, estamos felizes com todo mundo. Até estamos bem. O parto, fazíamos em casa, assim mesmo a maneira. Não tínhamos como a fazer. Às vezes acontecia à noite, não conseguia para procurar canoa, até via Macuza. Só ficamos em casa. Com a abertura dessa maternidade, o circuito passa de 18 para 19 maternidades, significando diminuição da distância percorrida pela população para aceder ao serviço de saúde. Fazer parto é muito perigoso e muitas vezes elas podem morrer. As crianças também, bebês também podem morrer, não é? Agora, para passar esse canal, dependendo do maré, é difícil passar. Então, as mulheres têm que fazer parto de qualquer jeito. Precisa de alguma unidade sanitária hospitalar aqui. Então, nós conseguimos fazer isso através da Fundação Zalala. É para nós uma alegria poder testemunhar o esforço realizado pela sociedade civil representada aqui pela Fundação Zalala. O sofrimento de ser uma mãe, uma mulher, grávida numa ilha para poder encontrar um serviço de parto em outros locais. Quanto sofrimento! E hoje estamos aqui para testemunhar a abertura desta maternidade. A maternidade é vida. A maternidade é esperança. A maternidade é a garantia da continuidade desta comunidade. Não queremos lembrar dos aqueles que perderam vidas por falta de uma unidade sanitária como esta. Mas queremos é dar esperança à nossa criança, à nossa mulher jovem, que a partir de hoje está aqui uma infraestrutura que vai dar segurança. Juntos, desenvolvemos a Zambésia.